Meu amigo, deixa eu fazer uma pergunta importante para você. Quando você fecha o gado e aplica algum produto adutecida, realmente você controla o carrapato e controla a mosca? Será que é eficiente mesmo fazer esse controle e ainda deixar que o carrapato continue tirando dos seus animais? Pense nisso. Todos nós já sabemos que combater o carrapato adulto não resolve as infestações do parasita na fazenda. Pior que isso, ao longo do tempo, o carrapato adquiriu resistência e as infestações voltam em períodos cada vez mais curtos. Na década passada, os manejos contra carrapato no gado de leite eram feitos uma vez por mês. Hoje em dia, é muito comum vermos combates a toda semana. Eu usava o Puron, aquela coisa toda, e era pulverizando. Pulverizador costal, porque a gente não tem banheiro para passar nas banheiras, tem que ser manual mesmo. E era um trabalho demais da conta e pouco retorno. E minha luta com esse trem faz muito tempo. Então tem aquelas bombinhas de jogar água na roupa. Eu punha óleo de, né? Cedo nas vacas mansinhas e tic, tic, tic. E o desgosto que você tem também. Se fechar um gado no curral, se houver mosquito comendo e carrapato comendo o seu gado. Você chama o vizinho para ver o seu gado, você tem vergonha, ué. Não é verdade? Viu só, meu amigo? Chega de peleja aí na sua fazenda. Venha para a tecnologia, venha para a modernidade. Um controle efetivo, certo, garantido. De Fly S3 é o melhor produto do mercado. Quer tratar apenas 16 animais pelo período de um ano? 16 tratamentos só? É uma barrica do De Fly S3, só uma. Com o melhor preço do mercado, as melhores condições de pagamento. E ainda tem brinde especial para você. Além do frete inteiramente de graça, pago pela Champ, você vai receber um kit churrasco. É, fazer aquele churrasquinho aí para assistir aos jogos da Copa do Mundo? O kit churrasco completinho da Tramontina, a melhor marca do Brasil para esse segmento, presente da Champion Saúde Animal para você. Compra apenas uma barrica do DeFly S3, 6 quilos. 16 animais tratados pelo período de um ano, kit churrasco da Tramontina, inteiramente de graça, presente da Champion Saúde Animal para você. Gostou? Melhor preço, melhor condição de pagamento, frete inteiramente de graça e kit churrasco da Tramontina para você. Perca mais tempo não, venha você também para o mundo de Fly. Estamos aguardando a sua ligação. O produtor dá o combate e já no dia seguinte o animal começa a ser reinfestado por larvas de carrapato que estão no pasto até o ponto de receber o combate de novo. Isso é chamado por pesquisadores e consultores de infestação média de carrapatos. Ou seja, o fazendeiro faz combate para manter o carrapato em cima do gado. Cada fêmea de carrapato suga cerca de 3 ml de sangue por dia. Se em uma infestação média é comum acharmos pelo menos 100 teleógenas, são 300 ml de sangue que o carrapato suga todo dia do animal. Eu perdi vaca com carrapato, porque foi criando tanta resistência e o carrapato começou a vir uma qualidade diferente. Um carrapatinho meio vermelho, meio pernudinho. Na minha opinião, aquilo lá é transmissor de doença, porque tinha as vacas pretas, eu cheguei a perder. Mesmo jogando produto no lombo, foi a ponta que a vaca não aguentou, quase que sucou o sangue tudo, ou não dava sossego, e também pegou a seca. Né? Falar pro senhor, o trem é desesperador. Viu só? E o carrapato, ele atormenta todas as fazendas. Não só as grandes, não só as médias, mas também as pequenas. Você que tem um sítio, você que tem uma pequena fazenda, são poucos animais, ali às vezes é por hobby e não quer os seus animais infestados, tem condição especial para você também. Esse aqui é o combo completo para a saúde da sua vaca. Uma barrica de DeFly S3. São 16 animais tratados pelo período de um ano. 16 animais. Você compra o DeFly S3, uma barrica só de 6 quilos. Compra também o NutriBac, que é um probiótico que vai melhorar a saúde
ruminal das suas vacas, prevenindo diarreias, aumentando a produção leiteira, aumentando a saúde do rumen, e vai ganhar um chapéu da Pralana. É, esse lindo chapéu dessa marca que é reconhecida no Brasil e no mundo como uma das melhores marcas de chapéus do Brasil e do mundo. Pralana. Todo mundo que é fazendeiro conhece essa marca. São 16 animais tratados pelo período de um ano e você vai receber um desconto real de R$200 em forma desse lindo chapéu. Então, meu amigo, não perca mais tempo. Estamos aguardando a sua ligação. Imagina você, o sangue que o carrapato suga do animal é energia que o animal vai ter que produzir a mais, vai ter que produzir de novo. Então, cada vez que o animal perde sangue, ele está perdendo energia, vai ter que comer de novo, converter novamente para poder produzir o leite que é necessário que o animal produza diariamente. É isso que a gente chama a sua atenção no combate com o Difflai S3. Sem carrapato, sem mosca, sem manejo, sem resíduo, sem carência, autotratamento, sem o carrapato e sem as perdas desse parasito. Acabou o carrapato, acabou a mosca, não tem nada. Felizmente está lá uma beleza. É um produto que todo mundo pode comprar, pode usar, que não arrepende não. O produto é bom demais. Entendeu por que o Difflai S3 é o melhor produto do Brasil para o controle efetivo das moscas e também dos carrapatos? Então agora é hora de condição especial para a aquisição do Difflai S3. E essa aqui é para você que já está se preparando para a temporada de pescas que se inicia em todo o país. Ou para você que quer assistir aos jogos da Copa do Mundo em casa, tranquilo, tomando uma cervejinha ou tomando um refresco, um guaraná, né? Nós aqui da Champion Saúde Animal vamos de graça, inteiramente de graça, dar para você uma caixa térmica personalizada do Difflai S3. Não é qualquer caixa térmica, hein? Uma caixa térmica dessa no mercado custa mais de R$800. E aqui é presente para você que compra apenas 3 barricas do Difflai S3 de 6 quilos. São 48 animais tratados pelo período de um ano. Você vai receber inteiramente de graça, junto com o seu Difflai S3, uma caixa térmica especial e personalizada do Difflai S3. As melhores condições de preço, as melhores condições de pagamento e um brinde personalizado e especial para você que compra 48 tratamentos do Difflai S3. Só aqui na Champion Saúde Animal. O melhor produto, com o melhor presente e as melhores condições. Meu amigo, não perca mais tempo. Quero que essa caixa aqui vá para a sua casa. Ligue agora. Estamos aguardando a sua ligação. É por isso que cada dia que passa tem mais Difflai S3, mais gente usando Difflai S3, porque ele controla efetivamente o carrapato, só que é sem manejo, sem carência, sem resíduo, mais leite no balde, menos dinheiro gasto, mais dinheiro na carteira, sem dúvida nenhuma. Vem para o Difflai S3, vem para a Champion, quem usa, recomenda.